Olá pessoal, hoje vamos aprender a fazer esta corda trançada, né? Então, ela é uma sequência de tranças entrelaçadas, assim. A base do ponto é esse aqui, ó, tá? Daí, ele com repetido, numa sequência e tal, ele vai ficar assim, dessa forma, tá? Então, para esse ponto, você vai utilizar 30 pontos na sequência aqui dele, com mais um ponto de borda, tá? Aqui nessa amostra, eu fiz com 5 pontos de borda, mas um ponto já é o suficiente para você destacar o ponto, fazer a borda para você combinar com outros pontos, tá? Então, o meio são 30 pontos e mais os 5 pontos de borda de cada lado. Nós vamos fazer essa amostra com 40 pontos. Então, aqui eu estou utilizando uma lã, tá? Para espessura de agulha número 4,5, tá? Estou utilizando agulha 4,5 e nós vamos precisar de agulha auxiliar. Eu uso assim, ó, os pauzinhos de manicure, e no caso que, como vamos utilizar dois, para não ficar muito grande, para poder tirar, que vai ter momentos que nós vamos ter que tirar em duas agulhas auxiliares, eu uso assim agulha de tapeceiro. Peguei essa, que ela é bem grande, tá? Que facilita, porque você vai ter que ter duas agulhas auxiliares, e essa daqui dela não fica tão grande. Então, vou colocar na agulha 40 pontos. Colocando aqui, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. No final da linha, para não soltar, eu vou cortar aqui essa sobra para não atrapalhar, gente. Então, temos aqui 40 pontos na agulha. Vamos começar com os 5 pontos de borda, são 5 tricô. A gente vai fazer 1, 2, 3, 4, 5 tricô, 2 meia, 1, 2 meia e 2 tricô, 1, 2 tricô. Esse 2 meia e 2 tricô, você vai repetir esse daqui 3 vezes. Então, temos 1, 2 meia, 2 tricô, novamente 2 meia, 2 tricô, segunda sequência. Novamente, 2 meia e 2 tricô. E agora vamos fazer 6 pontos meia. 1, 2, 3, 4, 5, 6 meia. E novamente vamos repetir 3 sequências de 2 tricô e 2 meia. Agora o inverso. Então, 2 tricô, 2 ponto meia, uma sequência. 2 tricô, 2 ponto meia, segunda sequência. E novamente, 2 tricô,
e 2,6 terceira sequência e nossos 5 pontos de borda. 1, 2, 3, 4, 5 pontos de borda. Na segunda carreira, todas as carreiras pares, o avesso do trabalho, você não modifica o ponto. Então, na parte de trás do trabalho, você vai somente acompanhar. Onde for meia, vamos fazer em meia. 5, meia, 3, 4, 5. E no tricô, vamos fazer em tricô. Sempre acompanhando o ponto. Então, nessa parte aqui do avesso do trabalho, eu vou fazer um pouquinho mais rápido, tá? Mas você sabe que no teu trabalho aí você não modifica. E uma coisinha também, nesse tipo de pontos, assim, como esses aqui, que você trança, tá? Que você tem que trabalhar com agulha auxiliar, sempre vai facilitar para você não fazer o ponto muito apertado, ó. Fazer ele mais soltinho, tá? Não muito solto para não ficar deformado, ficar formadinho pela grossura da agulha, mas não muito apertado, que na hora de você passar para agulha auxiliar e depois você retomar os pontos e fazer eles já trançado na tua agulha, se tiver muito apertado, ele fica muito difícil de você fazer. Aqui. E você sempre vai precisar de esticar um pouquinho mais o ponto, ele tá ter uma tensão maior quando você trança ele, cruza ele. Então, se você fizer muito apertado, ele vai ficar aquele trabalho assim mais socadinho e um pouquinho repuxado. Se ele tiver um pouquinho solto, vai ficar bom. Bom, aqui vamos começar do lado direito. 5 tricô de borda. 2, 3, 4. 5 tricô. Novamente, vamos fazer agora os 2 meia, 2 tricô, 2 meia, 2 tricô. Então, essas três sequências aqui, ó, sem mudar o ponto. Mais 2 meia e 2 tricô. Agora, aqui nessa carreira, nós já vamos começar a trançar, passar os 2 meia. Da direita na frente dos 2 meia central. E não vamos mexer nesses dois últimos pontos meias dessa sequência. Então, vamos pegar os dois pontos meia, tirar pela frente do trabalho na agulha auxiliar, fazer os dois pontos meia seguinte, recolocar os pontos da agulha auxiliar na agulha da esquerda e fazer eles em meia. 2 meia, mais 2 meia, 2 tricô, e agora terminamos toda a carreira acompanhando o ponto sem mudar. 2 tricô, 2 meia, ó, daí aqui só acompanhamos, só trançamos aqui e vamos acompanhar o resto sem mudar. 2 tricô, 2 meia, e os 5 tricô de borda. 5 tricô de borda. Quarta carreira e avesso do trabalho, vamos somente fazer o ponto acompanhando ele. 2, 3, 4, 5, meia, os 2 tricô, e aqui vamos acompanhando sem modificar. Aqui, fazer um pouquinho mais rápido, mas você sabe que você vai estar fazendo o ponto sem modificação nenhuma. Tá vendo? Novamente, 2 tricô, 2 meia, aqui, 2 tricô, 2 meia. E os 5 meia de borda. O teu avesso vai ficando assim, ó. Então, não modifica nada. E do outro lado, modificou esse. Então, nessa altura, ele tá assim.
Agora, nessa carreira, você vai fazer sem modificação nenhuma. Um, dois, três, quatro, cinco tricô, dois meia, dois tricô, novamente dois meia, dois tricô, dois meias e dois tricô. Agora aqui vamos fazer 6,5, dois, três, quatro, cinco, seis meia. E um, dois tricô, um, dois meia, dois tricô. Nessas carreiras que faço um pouquinho mais rápido, é porque não modifica, tá? Só acompanha o ponto. Aqui, três, quatro, cinco. Não mudou nada, tá? Agora, sexta carreira, avesso do trabalho. Novamente, vamos acompanhar o ponto sem modificar. Aqui, dois tricô, dois meia, dois tricô, dois meia e seis tricô. Três, quatro, cinco, seis tricô. Dois meia, dois tricô, dois meia, dois tricô, dois meia, dois tricô e cinco meia de borda. Agora, sétima carreira, nós vamos trançar os dois meia da direita na frente dos dois meia central da sequência de seis no centro do trabalho. Então, vamos fazer dois tricô, ou perdão, três, quatro, cinco tricô, dois meia, dois tricô, novamente, dois meia, dois tricô, dois meia. E dois tricô. Agora vamos fazer um, dois meia. Vamos tirar os dois pontos seguintes atrás do trabalho, na agulha auxiliar, colocamos atrás do trabalho, fazemos um, dois meia. Recolocamos os pontos na agulha da esquerda e fazemos dois meia. Um, dois meia, dois tricô, dois meia, dois tricô e terminamos a carreira acompanhando os pontos. Cinco tricô. Próxima carreira. Acompanhamos o ponto. Dois, três, quatro, cinco meia, dois tricô, dois meia, dois tricô, dois meia, dois tricô. Novamente, dois meia e seis tricô. Dois, três, quatro, cinco, seis. E novamente, dois meia, dois tricô, um, dois meias, dois tricô, dois meia, dois tricô e cinco meia de borda. Nesta próxima carreira, fazemos como está o ponto sem modificar nada. Aqui, cinco tricô, dois meia, dois tricô, dois meia, dois tricô,
Assim vamos acompanhando. Aqui não trançamos, ó. Você vai fazer sem mudar nada ainda, viu? Trançamos os primeiros dois da direita sobre o central. Depois fizemos os dois da esquerda na frente do central. Dois tricô, dois meia, dois tricô, dois meia. Então, aqui vou fazer o avesso e na próxima carreira vou repetir o ponto da terceira carreira. Aqui, dois tricô, dois meia, dois tricô, dois meia e um, dois. Olha, vamos só acompanhando. Não tem modificação, novidade nenhuma nas carreiras do avesso, tá ok? Então, ó, só acompanhando, viu? Nada de diferente. Às vezes as pessoas comentam: nossa, fez muito rápido na parte de trás, tá? É porque não tem modificação, você vai estar só acompanhando o ponto, tá? Então, para não ficar muito extenso o vídeo, eu faço mais rapidinho a parte de trás, mas você não perde nenhum detalhe, é porque daí não tem modificação. Agora, aqui nessa carreira, nós vamos repetir esse trançado, a mesma coisa da terceira carreira, nós vamos fazer aqui. Vamos passar os dois pontos da direita na frente dos dois pontos centrais. Exatamente como fizemos nessa carreira aqui, tá? Então, tô chegando aqui já na parte de trançar para mostrar para vocês, ó. Eu fiz os cinco tricô, dois meia, dois tricô, dois meia, dois tricô, dois meia, dois tricô. E agora vamos trançar que nem na terceira carreira. Vamos pôr os dois meia. Na parte da frente do trabalho, vamos fazer os dois próximos pontos em meia, recolocar os pontos na agulha e seguir com dois meia, mais dois meia, dois tricô, dois meia, ó, tá? Dois tricô, dois meia. Dois tricô, dois meia e cinco tricô. Ele vai ficando assim, tá? Fazer o avesso do trabalho, só acompanhar o ponto. Cinco ponto meia, dois tricô, dois meia, dois tricô, dois meia. Dois tricô, dois meia, cinco tricô, ó, nada sem modificar os dois meia, dois tricô, dois meia, dois tricô, dois meia, e novamente dois tricô e cinco meia de borda. Então, sempre lembrando, avesso não modificar. Agora, nesta parte, o que que nós vamos fazer? Vamos trançar. Ah, não. Mais uma carreira, perdão. Mais uma carreira sem modificar. Então, sempre que você trança, a próxima carreira você não modifica. Próximo direito. Faz o avesso e sempre na seguinte que você vai trançar. Trançou o ponto, faz o avesso, volta mais um lado direito sem modificar. Volta avesso e daí trança. Acabamos de trançar aqui, vamos repetir, fazer agora a carreira sem modificação. Então, vamos lá. 5 tricô, 2 meia,
dois tricô, dois meia, dois tricô, dois meia, dois tricô. E nessa parte, trançamos na carreira anterior, no direito anterior, agora não trançamos não. 3, 4, 5, 6, meia. 1, 2, tricô. 2, meia. 2, tricô. 2, meia. 2, tricô. 2, meia. E 5, tricô de borda. Ó, sem modificação, tá? Acompanhou totalmente o ponto, como ele tá. E no avesso também. Vamos acompanhar o ponto. 5 meia, 2 tricô, 2 meia, 2 tricô, 2 meia, 2 tricô, 2 meia, 6 tricô. Ó, tá? 2 meia, 2 tricô. 2 meia, 2 tricô, 2 meia, 2 tricô e 5 meia de ponto de borda. Então, tá. Agora sim, nessa carreira, nós vamos trançar esses dois pontos na frente dos pontos centrais. E vamos trançar também esses dois pontos, vão trocar de lugares, mantendo o ponto, o tricô entre eles. Então, eles vão cruzar os pontos e vai manter o tricô no meio. Então, agora nós começamos a trabalhar essas tiras do lado também. Vamos fazer 5 tricô, 3, 4, 5, 2, meia e 2 tricô. Agora, nós vamos passar esses dois pontos meio na frente desses quatro pontos. Então, lá na frente da agulha e vamos tirar os dois meia e também os dois tricô. Tiramos quatro pontos na agulha auxiliar, colocamos atrás do trabalho e vamos fazer os outros dois meia, um, dois meia. Vamos recolocar somente dois pontos, os dois tricô, dois pontos em tricô na agulha. Deixamos os outros dois. Fazemos um, dois tricô, certo? Agora, colocamos os outros dois pontos meia na agulha e fazemos dois meia, um, 2 meia, se trançou, 2 tricô, 2 meia, 1, 2 meia. Agora, vamos passar esses 2 meia na agulha auxiliar por trás do trabalho. 1, 2. Atrás do trabalho, colocamos, fazemos 1, 2 meia, recolocamos o ponto da agulha auxiliar na agulha da esquerda e fazemos eles em meia. Um, dois, meia. Novamente, dois tricô. Agora, nós vamos passar esses dois pontos na frente desses quatro pontos. E vamos manter o ponto tricô entre eles. Então, como que vamos fazer? Vamos tirar na agulha auxiliar um, 2 pontos meia, colocar na frente do trabalho. Vamos pegar a outra agulha auxiliar e vamos tirar 1, 2 pontos e colocar atrás do trabalho. Vamos fazer 1, 2 meia. Vamos recolocar o ponto da agulha auxiliar 2, que está atrás do trabalho, na agulha da esquerda e vamos fazer eles em tricô. Um, dois tricô.
Agora vamos recolocar os pontos da agulha auxiliar, na agulha da esquerda e fazer eles em meia. Um, dois, meia. Ele fica assim. Fazemos dois tricô, dois ponto meia e os cinco pontos de borda. Quatro, cinco pontos de borda. No avesso do trabalho, vamos fazer normalmente. Sem modificação, cinco meia, dois tricô. Mesmo tendo trançado os pontos, você vai ver que ele vai permanecer sempre com dois meia, dois tricô até a parte central e os seis pontos tricô no centro. Então, essa sequência no verso do trabalho, ele nunca muda. Vai ser sempre a mesma coisa. Se por um acaso você for fazer e notar, opa, a sequência mudou. Então é porque tem alguma coisa errada no ponto que você fez. Aí você dá uma verificada para ver o que foi que modificou, que ficou diferente, tá? Então, nesse avesso do trabalho, nas costas, sempre vai estar a mesma sequência entre meia e tricô. Tá ok? Agora, nesta parte aqui, fazemos sem modificação. Então, sempre que você trançar numa carreira da direita, você vai fazer o avesso na próxima carreira da direita, ó, sem modificar. 5 tricô de borda, 2 meia, 1, 2 tricô, 1, 2 meia, 1, 2 tricô. Você viu que nós trançamos e ele permanece com os 2 meia, os 2 tricô entre eles e os 2 meia. Aqui. Ele fica assim, ó. Tá? Sempre 2 meia, 2 tricô e 2 meia. Novamente 2 tricô. Os 6 meia central. 5, 6. Trançamos na carreira da direita anterior. Nessa carreira não trançamos. 2 tricô. 2 meia. 2 tricô. 2 meia, 2 tricô, 2 meia e 5 tricô da ponta dos pontos de borda.